Depois de mais de 60 horas de incêndio na 25 de março, no centro de São Paulo, o fogo foi extinto. A prefeitura ressalta que esse prédio corre o risco de desabar e solicitou a demolição dessa construção. 9 edifícios foram interditados durante o trabalho do Corpo de Bombeiros. De acordo com a União dos Lojistas, a 25 de março, 80% das lojas da região foram fechadas no primeiro dia de incêndio. Muitos comerciantes ainda vão ter que esperar para conseguir retomar as atividades, naquele modo que eles conhecem muito bem essa movimentação desse centro econômico aqui da cidade de São Paulo. Análises profundas sobre política e economia, interatividade com o telespectador, informações essenciais com agilidade e dinamismo. Essa edição do Ara News está começando. Diferentes pontos de vista. Vamos olhar agora para um outro ponto. Os acontecimentos que são destaques pelo país e o mundo. Obrigada pela audiência. As novidades e os bastidores do entretenimento. Grandes reportagens de diversos temas com profundidade. Você vai ver agora uma cena curiosa. Documentários jornalísticos e matérias especiais. Informações do universo geek e da cultura pop. Natureza, aventura, turismo e curiosidades. Está começando o Aldeia News. As novidades do agronegócio e do empreendedorismo agrícola. O Record News Rural está no ar. Conteúdo interativo do mundo animal. Record News, informação relevante e de qualidade 24 horas por dia.